Fala, Macacada, tudo bem? Hoje eu recebi uma mensagem super educada de uma pessoa que, apesar de dizer que me mantém em autoestima, preferiu que, assim como a sua identidade, a minha resposta também fosse de uma forma privada. Então, considerando a forma respeitosa com que essa pessoa se colocou e julgando que provavelmente deve ter um motivo para continuar anônima, eu combinei com ela que faria um vídeo sobre a minha resposta que talvez a ajudasse, não só essa pessoa, mas em especial as demais que compartilham da mesma dúvida. Então, foi assim, depois de algumas palavras elogiosas e gentis, que inclusive eu agradeço e até digo que nem mereço tanto, essa pessoa acabou perguntando o seguinte: por que é que vocês, cientistas, se incomodam tanto com as opiniões que são diferentes da de vocês? Por que é que não dá para deixar as pessoas viverem com o mundo do jeito que elas acham que o mundo é? E aí, gente, será que a gente fazendo o mesmo que a gente faz, a gente está, de certa forma, invadindo o sagrado direito das pessoas de pensarem o que quiserem? O que é que vocês acham disso? Vamos lá, o que eu acho? Antes de falar de liberdade de pensamento das pessoas, né, que inclusive é um direito constitucional, disso aí ninguém tem dúvida, eu queria citar para vocês um juramento que eu fiz há 20 anos atrás, que dizia assim: juro pela minha fé, pela minha honra e de acordo com os princípios éticos do biólogo, exercer as minhas atividades, todas as minhas atividades, né, profissionais, com honestidade em defesa da vida, estimulando o desenvolvimento científico, tecnológico e humanístico, com justiça e paz, uma coisa desse tipo. Esse é um juramento que, como vocês perceberam, eu praticamente decorei. Decorei porque, a partir daquele dia, tudo que eu fizesse com base no que eu havia aprendido deveria passar pelo crivo desse juramento, vocês entendem? Principalmente a parte que diz estimulando o desenvolvimento científico, tecnológico e humanístico. Acho que, independente das possíveis formas de interpretação que qualquer uma pessoa arrume para esse juramento, fica clara que a minha posição quanto a um estimulador do desenvolvimento, não só científico, como tecnológico e humanístico, não é negociável, né? Essa condição, que além de ser compulsória, é uma condição juramentada e legitimada pelo Conselho Federal de Biologia, numa das suas resoluções, eu acho que é de setembro de 1997. Então, minha querida e pessoa, né, e todos os demais, falar sobre ciência não é só um compromisso ético que eu assumi há 20 anos atrás, mas é também um compromisso obrigatório, determinado por lei e que jurei nunca mais parar de fazer. Eu sinto muito que as coisas que eu digo, ou se as coisas que eu digo lhe incomodam por mexerem com as estruturas do seu mundinho. Inclusive Einstein, né, já dizia que tudo aquilo que o homem ignora não existe para ele. E é por isso que o universo de cada um acaba se resumindo ao tamanho do que cada um sabe. Portanto, minha querida pessoa e demais queridos, todos que assistem aos meus vídeos, a minha função como professor e agora como divulgador da ciência através desses novos recursos tecnológicos, inclusive este que eu estou usando agora, fazendo esses vídeos, é o de, inclusive cumprindo uma jura antiga que eu fiz, tentar aumentar um pouquinho mais o tamanho do seu mundo, ok? Eu espero ter respondido satisfatoriamente a essa pessoa e a todos vocês e peço que se inscrevam no canal Biólogos Teóricos. Curtam lá nossos vídeos, curtam os vídeos da galera do selo da Resistência Científica, estão todos eles aqui na descrição deste vídeo. Ative o sininho para continuarem recebendo nossos vídeos em tempo real. E um grande e enorme beijo a todos vocês e até o nosso próximo vídeo. Bye, bye.